rei da Síria, até com Samaria. Cercou a cidade, não se entrava nem saía. Os meses se passaram e os inimigos continuavam sitiando a cidade. O caos e a fome chegaram ao limite, e o rei de Israel se desesperou. Ameaçou a Eliseu, mas o profeta do Senhor tinha a resposta que o céu lhe revelou. E o profeta assim falou: amanhã a porta da cidade, neste mesmo horário, haverá provisão. Nem se Deus derramasse dos céus isso aconteceria, duvidou o capitão. Amanhã tu verás com os teus olhos, porém não comerás, afirmou Eliseu. Amanhã tem farinha e cevada, por um ciclo de prata, providência de Deus. Amanhã será dia de glória, em 24 horas eu vou surpreender. Pode contar as horas, pois a partir de agora eu vou começar a fazer. Eu vou usar o pequeno só pra confundir o grande. Abato exaltado pra mostrar que eu sou grande. Eu pego o esquecido, faço ele marchar na terra e afugentar o inimigo. Eu tiro de quem tem para dar a quem não tem. Eu faço como eu quero,